A divisão sexual do trabalho doméstico é a mesma há duas décadas. Mulheres gastam em média 21 horas por semana para cozinhar, lavar, passar e organizar a casa. Homens realizam afazeres domésticos por metade desse tempo, 10 horas. Na verdade, o que a gente está falando em termos de sobrecarga, a gente está se referindo especificamente quando a gente está falando nessa jornada dupla, tripla, quádrupla. A gente está falando, na verdade, que grande parte do trabalho social que é realizado é feito única e exclusivamente pelas mulheres ou basicamente pelas mulheres, que é o trabalho dos cuidados, cuidados com a família, cuidados com os filhos, cuidado com os parentes, enfim, o trabalho dos cuidados. Só que este trabalho não é considerado trabalho. Então, teoricamente, as mulheres, é, é, socialmente, você pensa que as, é, você não percebe essa carga como uma carga efetiva de trabalho, porque é um trabalho não remunerado. É um trabalho absolutamente desprestigiado, é pensado como uma, uma obrigação. Não, mas a gente já vem de tempos onde a mulher é que tem que cuidar da casa e tudo mais, então acaba que ela tem essa dupla jornada, sim. Ela quer se, se, não se aventurar, quer conquistar o seu, seu espaço lá fora, mas quando chega em casa tem aquela como que eu posso dizer? é como se fosse já uma tradição, né? O homem senta, vai tomar banho, a mulher vai servir, vai fazer comida e vai cuidar dos filhos. O IBGE 2019 mostrou que em 2018, 90% das mulheres realizaram afazeres domésticos e apenas 78% dos homens fizeram o mesmo. Isso traz para um problema cotidiano e às vezes invisível: a sobrecarga das mulheres que têm jornadas múltiplas para darem conta de trabalhar fora, cuidar da casa e dos filhos. Eu já cresci vendo isso, e para mim era inadmissível ter um companheiro que não me ajudasse. Eu já Sim, ficava né? assim: não, pelo amor de Deus, né, eu acho que não existe mulher empregada. Eu acho que são duas pessoas morando no mesmo ambiente, que eles estão se ajudando, são companheiras. Quando a gente tem, lá em meados do século XIX, que a gente tem a entrada da medicina higienista, né, junto com outros movimentos sociais da época, é, a mulher, culturalmente socialmente ela é colocada num, num lugar de que ela é a responsável pelo funcionamento do lar. Elas implicam comigo porque a situação hoje da mulher é diferente da antigamente, mas eu acostumei ele desse jeito. E se eu não fizer eu não, tô, não, não vou ficar bem. Mas acho que esse equilíbrio a gente precisa procurar, sabe? Educar melhor os homens, que a criação dos homens né? depende da mulher, depende né? Da mulher. Então se tem esse, esse monte de homem machista e fazendo um monte de coisa, é porque a gente admitiu dentro de casa. Uma menina, você ensina desde cedo a cuidar. Você dá boneca, você dá toda, você, você cria uma organização na vida dessa menina que ela desde cedo vai estar envolvida com tarefas de cuidado. E os meninos são afastados dessas tarefas de cuidado. Né? Você não ensina as, os meninos a cuidar. E aí chega, crescem, obviamente, eles não vão ter a mínima afinidade com isso. O IBGE 2019 mostrou que a jornada semanal das mulheres tem cerca de três horas a mais do que a dos homens, considerando o trabalho fora de casa, cuidado com a casa, filhos e outros moradores. E hoje em dia, muitas vezes, quando a mulher se torna mãe, aquela criança é a primeira que ela vai cuidar ao longo da vida. Então, para ela também é tudo novo, ela também vai aprender. E da mesma forma que as mulheres aprendem a trocar uma fralda, a amamentar, a dar um banho. A educar uma criança, os homens também podem aprender. Não tem esse negócio de dieta, não, filha. 15 dias eu estava subindo a escada para arrumar lá em cima a casa da patrona. Lá tinha mais de 50 pessoas, né? Tinha um monte de quartos tal. E aí lá fiquei com eles lá. É, agora os outros falam não tem que ter dieta, 40 dias, não sei o quê. Eu lá tive 40 dias, filha. 15 dias é uma mão de um lado, o outro do outro e eu já trabalhando e é ali que eu fiquei, continuei trabalhando até eles começarem a andar, né? A gente tem que pensar em outros tipos de exercício da paternidade. Uma paternidade que seja efetivamente, compartilhe com a maternidade o cuidado das crianças de uma forma efetiva e não simplesmente, ah, hoje agora você troca a fralda. Não, não é só isso, não é só trocar a fralda. Você tem que ajudar a pensar em tudo em relação à criança.